Paz, irmãos. E aí, galera? Tudo bem aí? Tô aqui, eu e Pastor Igor. Estamos no último dia aqui de Curitiba. A gente quis passar aqui para agradecer a todos que acompanharam o seminário aqui de Curitiba, do início ao fim. Isso aí. Foi uma bênção. A gente está muito feliz com o que Deus fez no nosso meio aqui. A transformação. Irmãos saíram daqui com a revelação do reino, impactados. Foram para os seus estados. Viajaram, já deram feedback pra gente, muitos irmãos daqui de Curitiba. Irmãos, é muito gratificante o que Deus tem feito no nosso meio, no nosso ministério. A gente está muito feliz, irmãos, e com a sensação do dever cumprido aqui em Curitiba. Sim, com certeza, estou muito feliz mesmo. Nasceu aqui, né, mais um núcleo. Irmãos vieram de outros estados para poder não somente participar, mas se mudar para cá. Né? Se mudar para cá, vieram para poder estar somando junto com o pastor Grayson. E eu tenho certeza que isso vai se espalhar, isso não vai ficar só aqui. O resultado foi mais do que a gente esperava, muito mais do que nós esperávamos. E agora é voltar para o Rio, né? Com muitas bênçãos, com muitos testemunhos. Muita coisa aconteceu fora das câmeras, né? Deus realmente operou ali. E isso vai se espalhar para o Brasil em nome de Jesus. Amém. E teve cura, irmãos. Manifestação de cura. Pessoas que chegaram doentes, com problemas físicos, saindo dali completamente curadas. E a gente se sente muito, muito honrado por Deus. Porque a gente não só falou a palavra da verdade, como teve manifestação de poder de Deus no nosso meio. E a gente está aqui voltando para o Rio com a sensação de dever cumprido. Sim. E muito felizes com o que Deus tem feito com a gente. Queremos agradecer a vocês que nos acompanham, que estão inscritos nos nossos canais, que têm acompanhado a nossa trajetória e o nosso esforço. E agradecendo de coração, irmãos, por tudo que Deus fez, está fazendo e há de fazer nas nossas vidas. Amém. E vocês fazem parte disso. Vocês fazem parte disso. A gente tem sempre essa questão de honra, princípio de honra, né? E se nós chegamos até aqui, claro, ao Senhor Jesus em primeiro lugar, mas é porque vocês acreditam, vocês apoiam, vocês estão ali orando, vocês estão divulgando. Então a gente quer sempre participar vocês de tudo que está acontecendo, porque vocês fazem parte disso, com certeza. Amém, irmãos. Deus abençoe a cada um. E até o próximo Seminário do Reino. Valeu!